This is our stories from the roads, the streets, the sidelines, and the backstages. This is Blow Your Head. SOS, Blow Your Head. This is Blow Your Head. Eu comecei a fazer esta música em 2004. O que me inspirou foi Kuduro. Kuduro é uma música que nasceu em Angola no início dos anos 90. O mentor Tony Amado, se bem, e os imigrantes fugiam da guerra que se abateu sobre Luanda e então trouxeram essa música com eles para os guetos de Lisboa. Então desde aí que quis ser DJ e também produtor, mas só em 2004 consegui reunir as condições suficientes para dar os primeiros passos como produtor. Vim aqui a este bairro onde nos encontramos hoje, Quinta do Mocho, tive contacto com o DJ Nervoso é mais velho que eu, 2-3 anos, e mostrou-me como se produzia as primeiras tracks de Kuduro em Lisboa. E a partir daí formamos um grupo, DJs do Gueto, com o DJ NK, Fofuxo, Pausas, Nervoso e Jazz, e eu, Marfox. Então decidimos mostrar esta música não só aqui na Quinta do Mocho, mas também em outros bairros à volta, em outros guetos à volta de Lisboa. Eu acho que tem uma certa influência, estamos um pouco isolados, porque se tivéssemos, como supostamente, como perguntaram na cidade, mais ou menos, vá, pronto, porque nós, a nossa referência é gueto. Se nós estivéssemos na cidade, se for preciso, não íamos produzir dessa maneira, porque, por causa de outras influências, ao certo, no gueto, basicamente, é músicas já que vêm dos nossos mais velhos, que é os nossos cotas, a maneira de falar, nossa mãe, nosso pai, nossos primos, tios. Sempre nos mostraram músicas antigas, mesmo nós vamos ouvindo sem nos mostrarem. Depois isso começou a criar com os mais velhos, que é a geração dos DJs do gueto, etc. Outros DJs de Angola, outros que começaram aqui também. Muitos desistiram, como o Marlon disse, etc. Mas vamos falar de quem continuou. Nós, os pequenos, começamos a seguir. Essa música aqui, basicamente, estou a ver que vai longe porque está a ter mais aderência, estão a dar mais oportunidades. Só que tem vantagem e desvantagem. Num ponto é bom porque está a ser mais ouvida e estão a dar mais oportunidades, mas do outro é que a cultura está a começar a morrer de outra maneira. Porque já estamos a adaptar o estilo do gueto com o comercial e etc. Nós fazíamos música por amor, porque o que nos inspirava não era sermos famosos com esta música, era termos uma música que nos identificasse perante as pessoas. As pessoas vão gostar de nós porque percebem que nós somos diferentes, não porque temos uma roupa cara ou porque estamos na moda, não. Nós fazíamos música por amor e fazemos até hoje por amor. Eu acho que isso foi passando de geração em geração. No início, quando eu comecei, nunca ia pensar que ia conseguir fazer um vinil. Hoje em dia consegui com muito esforço e também moral de amigos e conhecidos e fãs e etc. Isso pôs a minha música a evoluir. Fico agradecido comigo mesmo por tentar e conseguir. Sim, existe rivalidade entre bairros, mas são coisas
como é que eu ia dizer, são coisas muito profundas que já vêm de trás, ou seja, e quando vim para aqui já existia essa confusão entre este bairro e outro bairro. Então fui pego a meio da confusão, não digo a meio, porque essa confusão não sei quando é que vai terminar, acho que para mim não faz sentido essa confusão existir. Sinto-me triste em chegar aqui e saber que houve aqui tiros sobre pessoas inocentes, ninguém foi alvejado. É uma confusão que não faz sentido existir, porque quem começou a confusão, essa confusão já tem 20 anos. Quem começou a confusão já deve estar nos seus 35, 36, já nem vive em Portugal, emigrou para a Inglaterra, ou para a Escócia, ou para a Espanha, ou França. E hoje em dia tem a sua vida, tem a sua mulher, tem os seus filhos. E os mais novos, as gerações a seguir, é que estão a querer tomar partido, tanto de um lado como do outro, de uma confusão que eles nem sabem bem como é que começou. Vão pondo sempre mais pessoas no meio de uma confusão em que a pessoa nem percebe como começou essa confusão. Eu acho triste as pessoas, os jovens daqui, não fazerem um ponto de reflexão, tanto daqui como de lá. Okay, porquê que nós estamos nessa confusão? Se não é uma confusão minha, não fui eu que comecei essa confusão. Eu acho que as pessoas têm que fazer um ponto de reflexão. Isso não é benéfico para ninguém. Eu acho que cada vez mais temos que apostar nas boas coisas, como a música. A música mudou a minha vida, mudou a vida de jovens daqui, da Quinta do Mocho, mas também mudou do outro bairro, que possivelmente tem um bife com aqui, uma confusão, Quinta da Fonte, mais conhecida com a população. Acho que as pessoas têm que olhar isso como exemplo. Nós, enquanto músicos, trabalhamos juntos, tanto a população como Quinta do Mocho. As pessoas têm que começar a se entender mais e perceber que essas confusões só nos vão atrasar cada vez mais.